Olá, caros amigos, caros telespectadores, estamos iniciando mais um programa Janela Aberta aqui pela sua, pela nossa TV Nazaré. E o programa de hoje vai dar atenção ao júbilo de 60 anos da fundação da Casa da Juventude, da Caju. Muita gente conhece a Caju, já assistiu a missas lá na comunidade Caju, lá no Almirante Barroso. Agora tem uma igreja, São João Paulo II, vamos falar disso no programa de hoje. Mas eu, na minha juventude, eu sou jovem ainda, mas na minha juventude frequentei muito a Caju. Caju faz parte da Arquidiocese de Belém. Muita gente viveu experiências magníficas na Casa da Juventude, nosso queridíssimo Padre Raul, a quem a gente, cônego Raul, a quem a gente saúda, manda um grande abraço, porque ele é uma pessoa, é um troféu para todos nós aqui na Arquidiocese, né? Um sacerdote maravilhoso, uma pessoa que nos causa muita alegria, por isso que eu digo que para nós é um grande troféu, porque a gente o tem com muita alegria, com muito amor. Estamos recebendo dois integrantes da comunidade que ajudam os jovens, a Valena Santos, que é coordenadora geral da comunidade nessa noite. Boa noite, Valena, seja bem-vinda ao programa Janela Aberta. Muito obrigado por ter aceito o nosso convite. Nós que agradecemos ao convite, né, de vir participar e de mostrar um pouco do que é a Casa da Juventude, a Caju, né? Mostrar um pouco do nosso trabalho, do que nós fazemos e do que nós vivemos lá. Muito bem. Também estamos recebendo o Arthur Silva, que é formador, um dos formadores lá da Caju, a quem a gente agradece também. Muito obrigado, Arthur, por ter vindo ao programa de hoje. Nós agradecemos também essa oportunidade de estar juntos aqui. Sem dúvida, para a gente, falar da nossa comunidade é uma grande alegria. É a nossa vida, né? Dentro da nossa história tem um pouquinho da Caju, dentro da história da Caju tem um pouquinho de cada um de nós. E estar aqui nada mais é do que ser exatamente aquilo que nós somos, com muita alegria, a alegria do Cristo ressuscitado. Com certeza. Daqui a pouco a gente vai falar um pouco como é que foi a trajetória deles na Caju, como é que a Caju, né, os atravessou, né, pegou cada um deles, porque todo mundo passa um pouco pela Caju e fica impressionado. Mas eu queria que eles falassem para nós, Valendo, como foi a história da Caju, a fundação. Há muita gente nos assistindo que não mora em Belém, nosso programa passa em outras capitais, na Amazônia Legal. Eu queria que você apresentasse para nós um pouco como foi que surgiu a Caju, quais foram os ideais iniciais, como é que ela se constituiu e para ela chegar aos 60 anos. A Caju, ela nasceu no coração do fundador, né, do cônego Raul, ainda no seminário, né? Ele fez seminário no Rio de Janeiro e lá já ele já começou um trabalho com jovens, né? Ele trabalhava lá com a Juventude Operária Católica na época. E aí isso estimulou cada vez mais, né, no coração dele o trabalho com o jovem. Quando ele se ordenou, ele voltou para Belém, se apresentou ao bispo da época, Dom Alberto Ramos, e disse que colocou pro Dom Alberto que ele gostaria de trabalhar com a juventude, né? Dom Alberto alocou ele no Colégio Marista, né? E aí deu a continuidade dele, do trabalho dele com os jovens. Uhum. E dentro do colégio, com essa participação, com esse trabalho com os jovens, ele percebeu que muitos jovens vinham do interior para estudar em Belém e tinham muitas dificuldades, né, de permanecer aqui, de concluir os seus estudos. E isso nasceu, essa vontade de ajudar esses jovens e tendo um local para abrigar esses jovens que vinham do interior para Belém para estudar. A partir disso, ele, no Colégio Marista, ele conheceu o irmão Salatiel Amaral, o irmão certo. Marista, que também, né, tinha a mesma linha de pensamento dele. Gostou da ideia, né? Gostou da ideia, isso. E a partir daí, ele e o irmão Salatiel, a orientar alguns jovens do Colégio Nazaré, do Colégio Marista, para conseguir um local. Ele começou com uma casa alugada, mas a vontade dele era ter um local próprio. E aí, a partir disso, orientando esses jovens do colégio a fazer várias mobilizações para conseguir doações para construir um terreno, construir um prédio, né? Dentre essas pessoas, tinha um senhor com o nome de Afonso Ferreira.
Sim. Que ficou muito tocado com o trabalho da Raul, né, com os jovens, e doou o terreno na Almirante Barroso, que hoje é a nossa sede. Aquele terreno desde aquela época, então? Desde aquela época, isso. Esse senhor Afonso doou para o padre o terreno para a construção. Ajudou a construir o primeiro andar, né? E aí, a partir disso, com essas mobilizações, né, com a ajuda de bancos, de instituições, de pessoas físicas, né, ele conseguiu arrecadar fundos para começar a construir o prédio, que hoje é a nossa sede. Então, foi a partir disso. A ideia do Raul sempre foi formar os jovens, né? Então, ele queria abrigar os jovens que vinham do interior, ajudar de várias formas ao jovem se manter na cidade, na capital, para concluir os seus estudos e, ao mesmo tempo, evangelizar esses jovens. Uhum. Né? Porque a vontade do Raul é sempre formar a pessoa integralmente, né? Em todos os aspectos, né? Espiritual, cultural, humano, para que o jovem possa atuar na sociedade de maneira concreta, né? Com valores morais e cristãos. E quais foram os fatos que marcaram, Arturo, o início da comunidade? O que é que essa história traz para vocês, assim? Porque eu sei que o Padre Raul gosta, sempre foi apaixonado pelos jovens, isso sempre, até hoje, né? Eu sei que até hoje ele tem uma paixão muito grande pelos jovens, gosta de conversar. Agora, a gente conversava um pouquinho antes de começar o programa, ele tem uma paixão muito pelos jovens, de ver o Cristo no jovem, isso sempre chama a atenção. E esses fatos iniciais, quais foram os mais marcantes? Porque isso era muito forte no Padre Raul, ainda é muito forte, mas acho que no início era algo que se via muito forte na vida dele. Bom, creio eu que os nossos eventos mais marcantes, os momentos mais marcantes, eles tenham sido os momentos de crescimento do jovem enquanto protagonista no seu contexto social, local e cultural, né? O nosso padre, ele tinha sempre essa peculiaridade de querer que o jovem estivesse atuando. Não importava se ele tivesse 15 anos de idade, se ele tivesse 20 anos de idade ou até mais do que isso. Ele queria que o jovem estivesse sempre à frente, né? Sempre botando a sua cara no mundo, sempre dando o seu jeito juvenil, né, para a sociedade. Então, ele inicialmente sempre fomentava muito a questão do crescimento cultural e social, da participação do jovem. Então, a comunidade, ela começou muito na sua raiz, né, atuando dessa forma, né, promovendo shows culturais, eventos culturais, feiras de ciências, né, momentos de integração acadêmica dentro das escolas, dentro do âmbito secundarista, né, daquela época. E isso foi depois, né, crescendo cada vez mais, chegando em outros ambientes, ambientes de faculdades, ambientes do contexto do trabalho daqueles jovens, né? No Rio de Janeiro, o Padre Raul, ele trabalhava muito com a juventude operária. Quando ele vem para Belém, ele começou a trabalhar com a juventude estudantil, né? E a gente sabe que essa juventude estudantil, ela é cheia de desejos, né? Cheia de vontade de mudar o seu contexto social, político, econômico, né? Então, todas as atuações iniciais partiram desse pressuposto. E aí, com o longo do tempo, foi também tendo mais um caráter, de fato, religioso, orientado, né, shows católicos, eventos católicos, encontros, retiros, momentos de formação, discussão técnico-científico e também a discussão espiritual se envolvendo na questão, para que a gente conseguisse, nesse intuito, né, da formação integral do jovem, como a Valena falava, realmente ter homens e mulheres, né, ter jovens, moças e rapazes capazes de se integrar muito bem no seu ambiente, no seu contexto da época de fundação, e isso se seguindo até os momentos atuais. Então foi até um pioneirismo, podemos dizer assim, porque naquela época, acho que 60, 65, o Vaticano II, né, que isso também trazia esse apelo, uhum, de uma igreja mais próxima, mais atuante. E é uma coisa curiosa da Caju, é que a cidade ia para Caju, quer dizer, não era só de um local,
dizer, quem frequentou a Caju via isso. Eram pessoas de todos os bairros. Sempre foi assim ou é uma impressão que a gente tem? Quer dizer, várias pessoas de vários locais eram atraídos para ir para Caju. Acho que talvez por esse aspecto de desafio, desse desafio que a Casa da Juventude trazia. Isso é uma impressão ou era realmente era um propósito do Padre Raul? É um propósito dele, né? Como você falou do pioneirismo. Ele foi pioneiro em muitas coisas. O Arthur falou, Feira de Ciências. O Padre Raul, pela Caju, foi o primeiro local onde teve uma Feira de Ciências em Belém. Né? Simpósios sobre a Amazônia, né? Shows culturais, alguns shows com pessoas de renome nacional vieram para Belém a primeira vez através da Casa da Juventude. Então, o Padre Raul, ele sempre foi muito visionário, né? Sempre foi. Então, ele tinha, né, sempre essa vontade, né? E ele estimulava os jovens a atuar dessa maneira. Então, foi muito pioneiro em vários momentos da história, da cidade e da comunidade, com vários eventos pioneiros mesmo, de primeira vez de acontecer na cidade. Mas ligados sempre à escola, né, Sorto, também. A escola, verdade, era importante para ele. Isso. O nosso padre, ele sempre prezava muito, por exemplo, pela formação acadêmica principalmente. Né? Ele nunca enxergou, né, graças a Deus, né, somos frutos muito dessa visão dele, a igreja como uma concorrência de forma alguma aos nossos afazeres sociais, de leigos, enfim, dentro da nossa rotina. Né? Então, ele sempre buscava estimular que nós crescêssemos no âmbito acadêmico desde o início da comunidade e nos pegava exatamente nesse meio. Né? Ele sempre nos falava que o bom cajuíno, né, o bom membro da Caju, ele não pode ser uma pessoa qualquer em nenhum âmbito da sua vida. Né? Então, todas as vezes que ele via jovens que tinham aquele desejo de ser mais, de crescer, e enfim, em todas as suas formações, ele aproveitava esse mesmo desejo, trazia para o lado religioso e ajudava a disseminar nos ambientes de formação, principalmente, a mensagem do Evangelho. Porque o contexto acadêmico, ele sempre foi um contexto, apesar de pouco religioso, muito aberto a conhecer novas coisas, muito curioso. E ele tinha a convicção de que o jovem curioso, quando se encontrava com Jesus, ele tinha uma mudança radical da sua vida. Então, a parte estudantil, sem dúvida, era um grande ponto de partida para ele. Era o momento onde ele mais gostava de atuar dentro da formação, dentro do desenvolvimento pessoal de cada um. E qual seria o carisma, já que a gente apresentou um pouquinho, qual seria o carisma da Caju, né? Da Casa da Juventude? Bom, o carisma da Caju é a vivência da alegria do Cristo ressuscitado. Né? O nosso carisma, ele brota muito dessa alegria da descoberta do Cristo, né? Daquele que é o salvador da nossa vida, o salvador da nossa história. Então, o cristão, ele essencialmente é alegre. E o cajuíno, ele é repleto dessa alegria. Ele é convidado, em todos os momentos da sua vida, a transbordar essa alegria. Nos seus gestos, nos seus olhares, nos seus sorrisos e até mesmo nas suas lágrimas, muitas vezes. Mas sempre com uma alegria, uma gratidão muito grande ao Cristo que ressuscita por nós, que salva nossas vidas, né? E que nos faz ter sentido na nossa existência. Isso que faz o coração do cajuíno se dilatar cada vez mais e ir alçando novos voos, alçando cada vez mais missões, se lançando em busca dos outros, né? E principalmente começando pelos jovens do nosso jeito. Né? A comunidade, ela fala muito do jovem evangelizando o jovem. Claro. Que lindo é o jovem alegre, sim, dentro da mensagem do Evangelho, indo atrás de outros jovens e de qualquer outras pessoas que estejam necessitadas de receber o olhar do Cristo, né, através de nós. Hoje vocês estão constituídos como? Já é um instituto? Como é que é? Explica para nós, Valena. Hoje nós, a partir do Concílio Vaticano II, né, nós somos um movimento eclesial. Eclesial. Isso, da Igreja Católica. E nós também tivemos aprovado nosso estatuto canônico. Ai, nós bom. Temos um estatuto civil, sim, e um estatuto canônico.
né? E a partir da aprovação do Estatuto Canônico, Dom Alberto nos concedeu a ser Associação Pública de Fiéis. Né? Certo. Que, sendo Associação Pública de Fiéis, nós somos reconhecidos pela Igreja, né, com o trabalho de evangelização dos jovens, em tudo que a Igreja pede de uma maneira geral, né? É o reconhecimento de que a Caju trabalha de acordo com os princípios da Igreja Católica. Uhum. Então, hoje, nós somos uma Associação Pública de Fiéis, um movimento ligado à Arquidiocese de Belém, à Igreja Católica. Muito bem. Daqui a pouco a gente vai saber como é que faz para quem quiser ser integrante da Caju, porque você que pode fazer promessa, viver uma vida bem integrada ao estatuto da Caju. Muita coisa mudou. Eu fiz uma época o Congresso Marial, existe isso ou não? Não, hoje o Congresso Marial, ele era ligado... Depois a gente conversa, não tem mais, né? Não tem mais. Faz tempo, né? Naquela época a gente fazia o Congresso Marial, o Padre Raul levava a gente para Mosqueiro, pelo menos naquela época era assim. Mosqueiro, havia um congresso nas escolas, mas depois a gente fala sobre isso. O telefone da Caju, para você que quer entrar em contato, conhecer, levar seu filho, participar, é esse, 3236-1188, olha aqui. Para você, 3236-1188. E o site é comunidadecaju.com.br, tá bom? Aí você só digita lá, você vai conhecer também, pode procurar no Facebook, no Instagram. O jovem tem que ter um Facebook e um Instagram, não é possível. Então você vai achar Comunidade Caju no Facebook e no Instagram. A gente vai para o nosso apoio cultural, eu volto daqui a pouquinho. TV Nazaré, Amazônia falando para a Amazônia. Estamos voltando com o nosso programa Janela Aberta aqui pela nossa TV Nazaré, hoje falando sobre os 60 anos de fundação da comunidade Casa da Juventude, a famosa Caju, que tem prestado um serviço maravilhoso à Arquidiocese de Belém, à juventude de toda a Igreja. Por isso que eu falei no início do nosso programa, muita gente passou pela Casa da Juventude e aproveitou e cresceu espiritualmente, moralmente, foi um serviço muito grande e completou 60 anos. Quem que não conhece o nosso cônego Padre Raul? Né? Muita gente conhece, conviveu com ele, agradece muito a Deus a sua presença no meio entre nós, porque eu digo que é um troféu para nós, porque é um tesouro que a gente tem na nossa arquidiocese. Estamos recebendo a Valena Santos, que é coordenadora geral da Casa da Juventude, e o Arthur Silva, que é formador vocacional. No bloco anterior falávamos, que hoje já tem o estatuto aprovado. Uma pessoa que queira ser integrante da Casa da Juventude, como é que ela deve proceder? A Caju, são várias formas de você chegar à Caju. A gente tem testemunhos de várias maneiras, né? Teve alguns que chegaram através da missa, né, da celebração dominical. Nós temos retiros de espiritualidade. Então, através disso, eu tenho um primeiro contato, né, com a comunidade. A partir daí, pode participar das nossas formações semanais. Né? Nós temos formações aos sábados, né, para quem quiser conhecer a comunidade, às 17h30, né, aos sábados. E aí, a partir daí, começa a frequentar, fazer a formação, estudar, ter um contato maior com a comunidade, né? E participar também. Nós temos os nossos grupos de serviço, que nós chamamos. A Caju é dividida por departamentos e com alguns grupos de serviço, onde a pessoa pode se integrar e participar, né? Doando o seu serviço voluntariamente, né, e participando durante pelo menos um ano, né, formações. E a partir daí começa um processo de discernimento vocacional, né, onde a gente faz um acompanhamento mais de perto com o jovem que aceite, né, é feito um convite para ele, e ele aceitando, ele começa a fazer participar do discernimento vocacional, onde ele vai se descobrir,
né, como pessoa e como vocacionado. Ele pode se descobrir um vocacionado caju, com o carisma da alegria da ressurreição, certo, ou então em outro lugar. É, o nosso objetivo é que a pessoa descubra a sua vocação, né, dentro da igreja, sempre voltado para a formação integral da pessoa e dentro do que a igreja nos propõe. Quer dizer, dia de sábado é o dia que a pessoa pode ir lá. Isso. É o dia do encontro de vocês. Isso, tá? Isso. E ela, sábado, que horas? 17h30. 17h30. Isso. Ela pode ou não também seguir um acompanhamento vocacional, não é isso, Arthur? Quer Exatamente. Dizer, isso não é um caminho necessário e obrigatório. Uma pessoa pode frequentar apenas para conhecer o que vocês apresentam como formação. Exatamente. A Caju, ela é uma parcela livre da igreja. Certo. Né? Ela é uma porta de entrada para a igreja. Então, o jovem ou até mesmo o pai, né, a família inteira, a criança, né, eles podem chegar à nossa comunidade para participar ativamente da Igreja Católica. Certo. Né? Tendo as suas formações religiosas dentro da nossa comunidade. Né? Hoje em dia, a comunidade ela também proporciona, por exemplo, os sacramentos. Né? Nós temos primeiro a Eucaristia, nós temos Crisma, tem toda a na nossa comunidade. Né? Nós disponibilizamos essa formação cristã, né, dentro dos nossos sacramentos. Os nossos encontros aos sábados para os jovens e às terças-feiras também para os pais, né, que tem um horário um pouquinho diferente devido às suas peculiaridades de vida. Né? Na terça-feira à noite nós também temos um momento de encontro para aqueles que são pais, para aqueles que têm um pouquinho mais de idade, que querem, né, participar também das formações. Nós temos as discussões voltadas para o engajamento religioso social. Entendi. Né? Nós temos sempre esse foco, né, de estar amparado por aquilo que a igreja nos mostra, aquilo que a igreja nos proporciona enquanto cristãos, e também a nossa responsabilidade social. A partir disso, você pode sim seguir, né, o rumo vocacional Caju e vir assumir compromisso com a comunidade, ou você pode escolher por participar das formações, participar dos serviços ativamente, das programações comunitárias, sem, entretanto, né, chegar a assumir efetivamente esse compromisso com a comunidade. Aí, se quiser fazer o compromisso para viver uma vida muito mais voltada à comunidade Caju, aí tem um acompanhamento vocacional. Exatamente. Para o amadurecimento dessa vocação. Exatamente. Não é isso? Isso amadurecimento mesmo. Da vocação cajuína, é isso? Isso. Tá vendo? Então, você é convidado a conhecer a comunidade Caju, participar também da comunidade Caju. Quais são os horários de missa que vocês têm? Tá. Nossas missas semanais, nós temos missa às quartas-feiras, às 19h30, na nossa igreja, a Igreja São João Paulo II, na Avenida Mauriti, entre Visconde e Marquês. Nós temos às quintas-feiras o nosso momento de oração, com missa e adoração às 19h, primeira sexta-feira do mês, também na nossa igreja, às 19h30, missa e adoração, e missas dominicais, às 10h, na Avenida Almirante Barroso, na nossa sede, e às 17h30, na nossa igreja, na Mauriti, Igreja São João Paulo II. Uhum. Esses são os nossos horários de missa. Uhum. Sinta-se convidado a estar conosco, a participar das nossas celebrações. Uhum. Antigamente a missa era lá, era no auditório. Era esse auditório lá? Na verdade é um salão. É um salão, na verdade. Era um salão. Era um salão e lá se tocava. Se cantava, se debatia, era muito... Continuamos muito, nesse mesmo formato. Nesse mesmo, né, formato. A nossa missa é muito alegre. Eu lembro, né, disso. Nós temos um grupo de música, a nossa evangelização também passa muito pela música, né, que é um atrativo para o jovem. É um atrativo para o jovem, é verdade. Né? Então, a gente prima muito pela música, né, por atrair o jovem através da música também. Então, nossa celebração é toda cantada, né, muito alegre, participativa. Então, é muito atrativa, né, a nossa celebração para os jovens. E hoje a gente, como o Arthur falou, hoje a gente vai da criança até o adulto, pai, mãe, porque durante todo
a comunidade se desenvolver, dentro da comunidade, os jovens também foram formando famílias, né? Chegaram jovens que se casaram, começaram a participar, se casaram na comunidade, formaram suas famílias, hoje têm filhos, e os filhos desses jovens já frequentam a comunidade, já temos um espaço para as crianças, né? Durante a nossa celebração da manhã, nós temos um espaço para as crianças que ficam de maneira lúdica, né? Durante a celebração, elas ficam num espaço com monitores, participando de maneira lúdica. Os monitores tratam o evangelho do domingo com as crianças de maneira lúdica, brincando, fazendo atividades e já inserindo a criança nesse contexto. E quem foi, por exemplo, da juventude caju dessa década de 80, 90 e hoje já casou, tem a sua profissão? Como é que a gente... porque acho que não é ex-caju, porque uma vez caju sempre é caju, não é isso? Acho que não está certo dizer ex-caju. Como é que vocês denominam? São então integrantes? Como é que é essas pessoas que trabalharam, que tiveram uma travessia na caju? Como é que é a atuação dessas pessoas que hoje são adultas, já são avós, pais, com a caju? Eles dão alguma contribuição hoje em dia? Sim, na verdade, a comunidade ela tem... ela é composta pelos seus membros, sim, né? por todos os compromissados caju, sendo dessa época ou mais jovens, uhum, né? Na verdade mais novos, jovens todos somos. É verdade. Né? Mas que ainda persistem com seu compromisso com a comunidade e tem aqueles que são os nossos colaboradores externos, né? Que são as pessoas ou que estão chegando agora, certo, ou que se mantiveram sem a condição de assumir o compromisso, como nós conversávamos anteriormente, né? Também ou daquela época ou da atual. Então, todos estes, eles conseguem trabalhar conosco ativamente, servindo nos nossos eventos, servindo na nossa rotina, né? Contribuindo com o crescimento da comunidade, e todos têm um peso muito especial, né? Infelizmente, algumas das pessoas que participaram lá da formação, né? da caju, da criação da caju no seu início, hoje em dia não podem mais, por diversos motivos pessoais, né, estar efetivamente inseridos no contexto da comunidade. Mas sempre que possível conseguem estar lá conosco, participando. Outros ainda assim continuam lá conosco na comunidade, participando ativamente das decisões, das orientações, dos rumos que a comunidade toma atualmente. Então, todos têm o seu lugar ainda, todos têm a sua participação ativa de grande importância para todos nós. A denominação de membros ou não membros, né, de participantes externos para nós, é uma questão fundamental em termos de organização, né, mas enquanto igreja, todos nós somos irmãos, todos nós nos ouvimos e participamos ativamente da construção da comunidade. Muito bem, eu falei do Marial, que naquela época, em 84, 86, não me lembro mais quando foi que eu participei do Marial, estudava naquela época vestibular, e eu fiz um encontro chamado Marial, né? Acho que não existe mais, você falou que não. Como é que isso evoluiu? Como é que vocês mudaram? Eu adorava aquilo ali, a gente virou mosqueiro, ficávamos numa casa, era muito interessante aquela concepção, né, de proposta. Obviamente era uma outra época, mas como é que aquilo foi desenvolvido e trabalhado? O Marial, ele era ligado diretamente ao Colégio Marista, né? Sim. Enquanto o Padre Raul estava lá como capelão. Chegou um determinado momento que o Padre Raul saiu do Colégio Nazaré e ficou só na Caju, né? E aí ele trouxe, né, o mesmo modelo do que acontecia na época, era Congresso Marial, isso, né, que chamava. Congresso Marial, exatamente. E ele trouxe o modelo do Congresso Marial para Caju, até porque na época também ele estava à frente do Congresso Marial no colégio. Então, agora, independente, né, já só pela Caju, ele também pediu para os jovens da época montarem, criarem um retiro. Hoje nós temos o nosso Renascer, que acontece anualmente, nos mesmos moldes do Marial, com algumas diferenças, que hoje o enfoque é muito mais religioso do que na época. Na época do Marial tinha algum enfoque religioso, mas era mais cultural e
estudantil. Uhum. Né? Hoje o enfoque é bem mais religioso, para dentro da espiritualidade mesmo, uhum, cristã. Então, foi amadurecendo o processo. Isso, amadurecendo o processo. Esse encontro acontece anualmente, no mês de setembro. Nós continuamos indo para Mosqueiro. Ah, ainda é assim? Ainda é. Ah, vamos, numa casa, a gente sai numa casa. A gente, com a ajuda, né, de pessoas, a gente consegue algumas casas. Hoje nós trabalhamos com 10 casas. Né? Cada casa fica em média 25 a 30 pessoas. Isso. Então, um coordenador em cada casa. Um coordenador uma coisa em cada assim, casa, né? Nós temos hoje. A estrutura é, em cada casa, é uma média de 25 congressistas, que a gente chama, que são as pessoas que se inscrevem para ir participar. Aí nós temos 2 coordenadores, né, que ficam à frente de todas as dinâmicas que acontecem. Nós temos um apoio, é uma pessoa de apoio que dá apoio para os coordenadores. Nós temos os pais, né, que nós sempre levamos, porque a gente gosta de estar num ambiente familiar. Isso. Né? Então, nós levamos sempre alguns casais ou pais e mães, né, para tomar conta de nós, né? Cuidar da gente, cuidar de tudo que acontece, da nossa alimentação e de uma maneira geral da casa. E tem as pessoas que servem, que vão como cozinheiras para fazer as refeições e tal. Então, a gente sai na sexta-feira à noite de Belém e fica até o domingo em Mosqueiro, né? O encontro hoje ele vai a partir de 16 anos até adulto. Nós temos uma casa especialmente para adultos, pais e mães, não necessariamente o casal. O casal pode ir, mas pode ir só a mãe ou só o pai. Né? Então, nós temos uma casa direcionada para os pais. Para se inscrever para o Renascer? Renascer. Como é que isso faz? Pelo telefone que Pelo telefone, uhum. Quando a gente começa, o Renascer acontece em setembro. Então, próximo de setembro, lá em meados de agosto, a gente começa a divulgar, fazer essa divulgação e abrir as inscrições. E aí vai na comunidade pelo site, começa fazendo a inscrição pelo site e concretiza na Secretaria da Comunidade. Com certeza. Estamos falando sobre os 60 anos da comunidade Caju. Telefone 3236, anote aí, 1188. 3236 1188, está aqui, estou passando para você. Nas informações, também pelo site, você pode encontrar comunidadecaju.com.br e você procura esse mesmo nome, Comunidade Caju, no Facebook e no Instagram, e facilmente você vai encontrar e conhecer também todas essas propostas que estamos falando aqui no programa de hoje. A gente vai para o nosso apoio cultural, voltamos daqui a pouquinho. TV Nazaré, a Amazônia falando para a Amazônia. Estamos voltando com o nosso programa Janela Aberta, aqui pela nossa TV Nazaré, hoje comemorando os 60 anos da comunidade Caju, recebendo a Valena Santos, que é coordenadora geral da comunidade, e o Arthur Silva, que é formador da comunidade, que fazem parte de todo esse projeto, desse trabalho. Arthur, você está quanto tempo na comunidade? Olha, hoje eu posso dizer que eu estou mais tempo dentro da comunidade do que fora dela. Uhum. Né? Hoje eu já tenho 14 anos dentro da comunidade, né? Dos quais 12 anos eu tenho sido membro compromissado da comunidade Caju. Né? Cheguei bem novinho, né? E já se vão os anos aí sem perspectiva, graças a Deus, de qualquer afastamento. Uhum. Foi muito importante a comunidade para você. Muitíssimo, muitíssimo. A comunidade, eu entrei na comunidade aos 12 anos de idade. Né? Pude conhecer, através de amigos, conhecidos, né? Os eventos da comunidade, as atividades. Né? Fui convidado a ir participar, né, com a minha família, fui aos 12 anos de idade, me encantei, né, aquele momento em que parece que tudo faz sentido na sua vida, né, você sente ali no coração que algo arde de uma forma diferente, né, que você encontra o lugar ao qual você pertence, né, parecia que todas aquelas pessoas que naquele momento eram tão estranhas para mim, ao mesmo tempo eram muito próximas e muito íntimas, porque partilhavam sim da mesma alegria, né, de estar ali vivendo a alegria do Cristo ressuscitado. Isso para uma criança de 12 anos, muitas vezes é muito difícil de reconhecer. Mas quando é reconhecido,
é inevitável que você crie raízes, né? E naquele momento ali, com certeza, foi o meu chamado, consegui, né, adentrar na proposta da comunidade Caju, né? Isso foi me formando desde então, né? Hoje eu posso dizer que a minha vida inteira, né, é permeada pela comunidade Caju, e se sou o que sou hoje, claro, né, é com certeza pela participação. Nem por isso você deixou de estudar, de se formar, enfim, nada disso, não, né? Não, importante com dizer isso, não. Porque muitos jovens assistem a gente, pensam, ah, vou viver a vida na igreja, vou parar, eu vou me estagnar, e não é isso que acontece. Não, com, né, certeza, pelo contrário, né? Como a gente falou anteriormente, nosso padre sempre nos incentivou cada vez mais a alçar novos voos. A comunidade Caju, inclusive, não permaneceu mais apenas em Belém, né? Nós temos comunidade Caju também, por exemplo, em Marabá, em São Paulo, né? Núcleos missionários nossos. Então, na minha vida, particularmente, tive minha formação, consegui fazer meu curso superior, né? Hoje trabalho, sou médico formado, né? Tenho as minhas atividades profissionais, tenho minha família, né? E temos também outros irmãos e irmãs, né, que partiram para fazer sua formação fora de Belém, né, foram para São Paulo, foram para Marabá, constituíram suas famílias e não deixaram de ser Caju, né, acabaram arrastando um pouquinho da comunidade Caju que se estabeleceu também nesses outros lugares. Muito bem, Valena, quanto tempo você está na Caju? É bastante tempo, eu pelo menos mais de 20 anos que eu já participo de lá, cheguei também muito nova, né? Comecei a participar, tive alguns momentos, né, que eu me afastei, certo, né, alguns momentos aí, mas sempre no meu coração sempre estava a Caju, né, eu me afastava, mas sempre no meu coração pulsava a vocação. E aí, de pelo menos 15, 20 anos para cá, eu fixei a minha vida dentro da comunidade, também me formei por lá, né? Estudo, trabalho, tenho a minha vida, os meus afazeres conciliados com as atividades que a gente tem na comunidade. Como o Arthur falou, o Padre Raul, ele prima muito pela formação do jovem. Ele nos cobra, inclusive, né, que nós sejamos jovens atuantes, né? Na sociedade, né? Na sociedade, de uma maneira geral. Então, ele nos cobra, né, a nossa formação. Hoje, nós temos o nosso documento, né, que nos orienta, que tem as orientações de como nós devemos viver, que é o nosso documento Ação no Mundo. Então, o Padre Raul, o objetivo dele com a juventude é que a juventude seja ação no mundo, onde quer que ela esteja, né, trabalhando, servindo a igreja, mas também sendo ação no mundo, em qualquer lugar, no seu local de trabalho, no seu local de estudo. Então, a nossa formação é direcionada para isso, para ser ação no mundo. Muito bem. E quais são as atividades que a Caju realiza durante o ano? Eu sei que tem Páscoa, muita coisa na Quaresma, Páscoa, Síria, enfim, o que são as atividades, os momentos fortes do ano que vocês trabalham? Eu queria que vocês expusessem nesse tempo que o programa passou tão rápido, mas eu não tenho quatro blocos. Nós temos momentos fortes, como você falou, né? Agora, perto da Páscoa, a gente vive um retiro, né? Páscoa Jovem, todo ano. É um retiro de preparação, sim, para a vivência da Páscoa litúrgica. Acontece sempre um final de semana antes da Páscoa litúrgica, né, da Semana Santa. Nós estamos com inscrições abertas, que você pode pegar as informações pelo telefone e pelo site, né? É um final de semana onde a gente se retira também, a gente vai para um local em Castanhal, o Cenóbio da Transfiguração. Sim. E vive lá, passa um final de semana vivendo, revivendo os momentos da paixão, morte e ressurreição de Jesus Cristo. Durante o ano temos várias atividades, né? Nós temos nossas festas, né? Festa junina no mês de junho, nós vivemos o Círio de maneira efetiva também, nós temos um trabalho de evangelização na corda, da Trasladação, nós temos o nosso Renascer, que acontece em setembro, né? Então, durante o ano, nós temos várias atividades, né? Várias atividades
culturais e dentro da nossa igreja também. A arquidiocese, a gente tem muitos trabalhos da arquidiocese, né, junto à arquidiocese. Nós temos um trabalho de evangelização nas ilhas, né, que a gente vai uma vez por mês em duas ilhas aqui na frente de Belém para fazer um trabalho de evangelização com os moradores das ilhas. Temos trabalhos com abrigos, a gente trabalha com o abrigo São Vicente de Paulo, ali na Mauriti, também com visitas periódicas, né, lá ao abrigo, para levar a palavra, levar alegria, levar um consolo e a companhia, né, para as pessoas que vivem no abrigo. Então, são essas as nossas atividades principais. Uhum. Além das formações, né, dos grupos de serviço, das nossas celebrações. Enfim, são vários momentos. Muito bem. E quem quiser, Arthur, é só ligar e se inscrever nesses momentos fortes. Vocês oferecem tudo isso no site de vocês? Isso, com certeza. A gente tem a nossa divulgação em todas as mídias. A gente se esforça, né, já que somos jovens e somos apaixonados por tecnologia, pelas mídias, né, a gente se esforça para estar presente em todas elas, para divulgar para todas as pessoas da nossa região inteira. Né, nós temos a alegria, muitas vezes, de receber pessoas da região metropolitana de Belém para os nossos retiros. Né, já recebemos pessoas que vieram até de outros países, né, frequentar, né, a comunidade, nos nossos núcleos também, participando dos nossos retiros. Tá? Então, essa divulgação ela é sempre feita nas nossas mídias. E, lógico, também você consegue muito mais informações detalhadas pelo telefone da comunidade, né, entrando em contato conosco, acessando cada um dos nossos membros. Todos vão estar sempre muito disponíveis para explicar qualquer dúvida em relação à programação, participar com você, né, até esclarecer e levar a programação até você muitas vezes, né? Uhum. Levar onde você estiver. Todos nós somos bastante comprometidos com essa ideia de trazer as pessoas mais para perto da igreja, né? Se for conosco, muito mais feliz ainda, né? Uma alegria muito grande, né? Mas sempre com bastante alegria, com bastante vontade de fazer com que todos conheçam aquilo que a gente já conheceu um dia e que muda a nossa vida. Fazer a experiência com do certeza. Cristo ressuscitado. Vamos repetir aqui os dias de missa. É dia de quarta-feira, 19h30, na Mauriti, Igreja São João Paulo II. Às quintas-feiras, momento de oração, com missa e adoração, às 19h, na Igreja São João Paulo II. Primeira sexta-feira do mês, também missa e adoração na igreja. E aos domingos, missa às 10h, na Almirante Barroso, na nossa sede. E às 17h30, na Igreja São João Paulo II. A Igreja São João Paulo II foi inaugurada quando? 2015. Está tão bonita essa igreja, né? Está bonita a igreja. E foi um trabalho também da comunidade. Acho que é importante dizer isso, né? Exatamente. Quanto tempo levou para a construção da igreja, o trabalho? Porque é importante fazer o trabalho de vocês. Foram anos, né, de luta. Foram muitos anos. De colaboração, né, que vocês viveram. Eu acho que isso é importante, eu acho que é um ganho da comunidade, né, um suor. E acho que aquela igreja era um sonho também do padre Raul, né? Nossa igreja foi muito lutada, né, Arthur? Foram 10 anos, né, até a conclusão da nave central. Hoje nós ainda estamos em construção, né? Precisamos finalizar algumas coisas, mas a nave central está pronta. E foi com muitas lágrimas, mas também com muita alegria, né? Com muitos sorrisos, né? Foi um misto de lágrimas e sorrisos para essa construção. O padre Raul sempre à nossa frente, nos orientando e nos empurrando. Vamos, nós vamos conseguir. E assim, com doações, com campanhas, pedindo, né, nossa comunidade não tem fins lucrativos. Sim. E depende da doação e da ajuda das pessoas e de instituições. Então foi assim que a gente foi caminhando, né, até a construção e a inauguração. A inauguração foi um marco na nossa história, foi emocionante, todos os nossos compromissados estavam muito emocionados, né, com o que a gente estava vendo ali, concretizando, né, o sonho que durou tantos anos, né, o sonho do nosso fundador, que é nosso também, que foi nosso. Então, foi uma celebração belíssima com Dom Alberto, que foi emocionante. Nossa igreja está aberta a todos são convidados. Nossa igreja
belíssima, não porque eu faço parte, mas ela é muito bonita. E, assim, é uma alegria muito grande ter um espaço celebrativo como o nosso hoje. Uhum. Hoje também a Caju, por exemplo, alguém que queira uma formação pode solicitar para você, vocês fazem esse tipo de trabalho? Muita gente está nos assistindo, uhum. Eu gostaria que os integrantes da Caju dessem para nós uma formação. Há alguma coisa parecida, Arthur? Com certeza, com certeza. A nossa comunidade, ela se esforça para participar de todas as atividades da nossa arquidiocese. Sim. Né? Então, sejam comunidades irmãs, sejam paróquias, festividades, eventos, né? A nossa comunidade sempre fica muito aberta a receber esses convites. Né? E nós damos o nosso melhor para participar de todos eles da melhor forma possível. Né? Nós temos a nossa banda, o nosso grupo de música, que sempre recebe convites para participar de festividades, eventos, shows. Né? Temos também os nossos próprios membros, que são chamados muitas vezes para dar as formações, participar de eventos, às vezes participar de retiros, né, de outras comunidades, outros movimentos, sempre dando apoio. Né? Temos os nossos chamados também da própria Arquidiocese, muitas vezes, a nos fazer presente dentro do contexto da evangelização da juventude. Então, a Caju, ela é completamente aberta e, na verdade, muito desejosa, né, de fazer parte de todo o contexto com a juventude de Belém e de todo o Brasil. Muito bem. Mais uma vez o telefone para você que pegou o programa agora nesse final. É 3236-1188, o telefone da Caju, 3236-1188. Você pode ligar durante a semana, você vai dizer seu nome, o que você deseja, marcar uma hora, pedir todas as informações por esse telefone, ou então você entra pelo site comunidadecaju.com.br, que ali também tem tudo explicadinho. Pode entrar pelo Facebook, por esse nome, Comunidade Caju, e pelo Instagram, Fácil Fácil. E todo mundo é convidado a participar, a conhecer, e nesse ano jubilar dos 60 anos, conhecer a Comunidade Caju, se regozijar com essa comunidade que tanto brilha e tanta alegria tem trazido a Arquidiocese de Belém. Te aqui mandando novamente um grande abraço ao Cônego Raul, que aceitou essa inspiração de Deus e a concretizou. Quero agradecer a participação de vocês no programa de hoje. Muito obrigado. Arthur, muito agradecido. 30 segundos para suas considerações finais, por favor. A gente realmente se alegra muito de poder trazer a comunidade um pouco mais para perto de todas as pessoas, né, que assistem o programa, um programa muito importante dentro da nossa mídia, né, do Pará e da Amazônia. Então, a comunidade Caju, ela vem sempre dar a sua cara, dar o seu jeito e esperar também que as pessoas a acessem, a reconheçam, né, enquanto ferramenta de evangelização e de construção da sociedade enquanto atuante da juventude. Muito obrigado pela oportunidade, estamos aqui sempre à disposição para ajudar. Tá certo, muito obrigado. Valena, por favor. Mais uma vez agradecer ao convite de vir participar do programa, né, de nos mostrar, de a oportunidade de trazer a alegria, né, o nosso carisma da alegria do Cristo ressuscitado, do que nós vivemos no nosso dia a dia, é muito importante para nós, e agradecer mesmo de forma especial ao convite de nos fazer presente aqui na Fundação Nazaré, né, que tem uma amplitude grande na região de Belém, na região amazônica, como o Arthur falou. Então, nos mostrar, né? Mostrar o nosso jeito, o nosso carisma e, mais uma vez, convidar a quem quiser participar, quem quiser conhecer a nossa comunidade. Estamos de portas abertas, todas as informações no site ou pelo telefone. Venha nos conhecer e conhecer o nosso jeito e participar um pouco da nossa igreja, que é tão bela. Tá certo. Mais uma vez, muito agradecido. Sucesso no trabalho de vocês. E agradeço a você que nos acompanhou no programa de hoje. Até a próxima semana, é mais um Janela Aberta. Até lá, tchau, tchau.